Boa noite, Daniel. Obrigada pelo convite. É sempre muito bom ter a oportunidade né, de falar sobre o processo terapêutico. É, começando pela minha apresentação, é, eu sou psicóloga clínica, sou terapeuta, mestre em criatividade e doutora em Ecologia Social. E atualmente eu estou. Presidente da Associação de Arte Terapia do Rio de Janeiro. Eu vou começar abordando essa questão, né, é, que você trouxe do contexto pandêmico, porque eu creio que ela é muito importante para todos nós, né? É, veja, Daniel, que antes do contexto pandêmico, aqui no Brasil, nós tínhamos um recorde que não nos beneficiava que nós éramos o país com o maior número de transtornos de ansiedade. Isso antes do contexto pandêmico. É, no contexto pandêmico, essa situação se agravou muito, né? é, E se ampliaram os transtornos, né? Os tipos de transtorno. E a astroterapia, ela tem uma produtividade terapêutica, assim, inegável é, para amenizar os efeitos do transtorno de ansiedade é, para promover transformações é, no caso da depressão, né, que também surgiu assim com muita força, né? É, então nós realmente, se você recorre às revisões, né? É, bibliográficas, você vai ver que nós temos evidências científicas que são, assim, incontestáveis é, da produtividade terapêutica desse processo. Sim, sim. É, e eu acho que é importante, assim, a, a, a gente tem visto um crescimento né, internacional né, do, do arcabouço é, né, das evidências científicas no campo das práticas integrativas. E a terapia é uma das práticas que tem né, cada vez mais pesquisas falando dos seus benefícios. Né? Inclusive, né, é, estudando mais os seus efeitos né, é, neurológicos, os seus efeitos né, na neuroanatomia também, né, ou neurofisiologia. Então, a gente vê isso né, como um aspecto importante. Né? É, eu não sei se você quer já entrar nessa discussão para trazer alguns elementos... Ou se também talvez seja importante a gente explicar para as pessoas o que é arte terapia. Né? Eu acho que é. no Brasil é, ainda tem é, pouco conhecimento né, do público em geral do que é arte terapia. Sim, eu acho que talvez seja prudente começar por aí, né? É, a terminologia arte terapia, é, ela às vezes é, resulta assim numa fonte de equívocos, porque as pessoas escutam a palavra arte e elas é, entendem assim, primeiro que algumas se sentem impedidas de participar, né, do processo terapêutico, porque acham que não têm habilidade artística e outras é, fazem assim um, uma grande mistura é, com outros é, recursos com outras estratégias do âmbito das artes, né? Que seria a questão da da arte-educação, enfim, de belas artes, mas a terminologia arte, né, no nome arte-terapia, é, se refere ao processo criativo e expressivo é, na forma mais ampla que a gente pode conceber. Então, na realidade, nós estamos falando de processo criativo, é isso que nos importa, é a pessoa é, se sentir fortalecida para que ela possa se comunicar expressivamente, para que ela Tenha autonomia, ela tenha espontaneidade para se comunicar. É, absolutamente, nós não estamos preocupados com a questão estética: se vai fazer bonito, se tem uma experiência prévia. Absolutamente não. É, o que é prioritário para nós é que a pessoa desenvolva uma autonomia expressiva, é, que ela libere, que ela amplie, que ela flexibilize o seu processo criativo. É, isto é uma garantia de resiliência, né? Quanto mais nós conseguirmos é, que a nossa criatividade se expanda, mais a gente tem uma chance de sobreviver melhor. Aí o um segundo item que você trouxe é que é o âmbito da neurociência, né? É, que nos ajuda muito a nós, as terapeutas, é, formular as evidências científicas é, sobre o método, porque é, existem muitas atividades expressivas que elas têm assim a grande vantagem né? é, de liberar neurotransmissores, que a gente chama os neurotransmissores do bem, né? que é endorfina, serotonina, dopamina. Né? É, e esses neurotransmissores, uma vez liberados, eles têm uma contribuição muito benéfica à nossa fisiologia. Então, dentro da neurociência, existe um campo específico de pesquisa que se chama neuroestética. E aí, a neuroestética ela vai nos trazer os dados, né, as evidências do que acontece no nosso cérebro quando a gente vê e produz imagem, quando a gente ouve e produz sons. E, e qual a relação né? é, neuronal, é, ativamento de sinapses, enfim. É, e você sabe, aí voltando ao início da nossa conversa, lá do contexto pandêmico, é, que a gente agora está se debruçando numa questão, né? eu digo a gente, profissionais da área de saúde, de um modo geral, que é a chamada Covid longa, né? que é o todo esse conjunto sindrômico, né, das pessoas que é, aparentemente se recuperaram de COVID, mas desenvolveram uma série de é, sintomas, de sequelas, de consequências assim é, muito desconfortáveis. E algumas é, que afetam diretamente a cognição, né, é, cognição, concentração de atenção, memória. E a astroterapia pode ser muito útil. Para amenizar e reverter esses sintomas. Uhum, uhum. Eu acho que isso é importante também da gente trazer, porque a gente participou né, dessa construção né, dentro do, do Sistema Único de Saúde e a incorporação da arte-terapia né, como uma das práticas dentro da política. E aí você vê assim uma ampliação do registro né, de, de práticas, de, de, né, de sessões de arte-terapia. É, mas a gente percebe que ainda tinha uma, uma dúvida, né? E até algum confundimento dentro do sistema de saúde, né? Do que é a terapia, né? Então a gente vê muitas atividades artísticas né? que são importantes dentro da unidade de saúde, né? é, que elas podem inclusive ser terapêuticas, né? mas isso não é a arte terapia, né? A arte terapia ela tem uma metodologia, ela tem um estudo, ela tem uma formação é, específica para que você trabalhe com a arte terapia, né? Então a, as atividades artísticas dentro das unidades são importantes, mas a gente tem que diferenciar essa, esses dois campos, não, não é verdade? Sim, eu acho que você traz uma questão que é essencial. É claro que atividades artísticas elas são bem-vindas, né? É, sobretudo no âmbito da cultura, né? Das pessoas é, terem contato com atividades expressivas, com atividades musicais, é, com atividades às vezes é, é, artísticas mais vinculadas à, à nossa ancestralidade, como país, folclóricas, etc. E é claro que essas coisas têm efeito terapêutico mas a asterapia ela tem uma metodologia específica e para resumir né, já que temos uma conversa breve, é, essa metodologia específica ela se pauta no conhecimento de que as materialidades expressivas elas têm propriedades terapêuticas peculiares e um dos campos de conhecimento mais importantes dentro de arte terapia é entender essas diferenças é, vai pintar, para que, que serve a pintura? O que, que a pintura vai mobilizar dentro do indivíduo? Vai modelar? É totalmente diferente o processo. É, a modelagem ela vai acionar é, a nossa psique e a nossa fisiologia de uma maneira muito diferente do processo de pintar. Então, isto é um campo de conhecimento muito específico. E às vezes as pessoas se equivocam porque, olhando assim a olho nu, parece a mesma coisa, está né? pintando, está modelando, mas o entendimento desses processos é muito diferente. É, veja, é, por exemplo, uma colagem. Né? Que você pega lá umas gravuras, faz uma composição sobre o papel, do ponto de vista neuronal, é, isso é absolutamente excelente. Né? É, desde 1995, tem um grupo é, de 13 artes terapeutas de países diversos que eles estão fazendo uma pesquisa é, do que acontece com o nosso cérebro quando a gente usa atividades expressivas em particular. E uma das coisas que esse grupo já descobriu é que a colagem é a atividade que mais é, mobiliza é, o cérebro como um todo. E a colagem, então, está sendo usada é, nos casos iniciais de Alzheimer né, é, como uma possibilidade de amenizar. E né, lentificar o processo. Então, veja que isso é muito específico. Agora, se você vê duas pessoas é, fazendo colagem, você pode pensar, ah, é igual, está colando aqui, está colando ali. É, mas a, a intervenção, a abordagem é totalmente diversa e é bastante complexa. Na realidade, a as terapia é um campo transversal de conhecimento, né, é um campo transdisciplinar e todos os campos transdisciplinares têm uma enorme complexidade, né? Sim, sim. É, eu, eu vejo, né, isso eu acho que é um bom, ponto importante, né? E, e é interessante, a, você falou bastante dessa questão da prática expressiva, né? e algumas, né, é, é, medicinas, digamos, né, integrativas, elas também vão né, trazer uma abordagem da terapia. o é um exemplo da antroposofia, né, que trabalha também com alguns aspectos da terapia.